Ho, ho, ho. Kibita? Ho, ho, ho. Feliz Natal! E aí, seus capa verde? Aqui quem fala é o Fafão Noel. Ho, ho, ho. Hoje vamos conferir algumas cartinhas que eu recebi para este Natal de 2021. As premiações são incríveis e hoje vamos descobrir os vencedores. Antes de tudo, veja se você está inscrito no canal do Fafão Gameplays. E também não esqueça de deixar o seu like, é muito importante para ele. Então bora começar com as cartinhas. Ho, ho, ho. Só um pouquinho que eu vou pegar no meu saco. Ah, pensou besteira, né? Aqui, ó, aqui as cartinhas. Ah, eu sabia que estava por aqui. Vamos começar com as menções honrosas. O primeiro vencedor da cartinha natalina é ele, Nibkran. E ele começa assim, ó. Querido Papai Noel, é o Cebolinha, né? Querido Papai Noel, me chamo Nib, sou novo por aqui. Comecei esse estilo de vida widiana em 2021, mas em pouco tempo já absorvi essa energia contagiante que esse mundo Wid nos traz. Trocar aqui, ó. No começo me senti sozinho, perdido, na imensidão desse mundo. Porém, um novo tempo depois, fiz amigos, aprendi novas coisas, fiz aventuras, aperfeiçoei meus conhecimentos tanto em game quanto fora dele. Pensei muito no que eu gostaria de ganhar de Natal. Talvez um set? Não. Uma arma forte? Não. Já sei. Um dragão vermelho para voar por aí? Também não. O que seria o mais importante para um jogador de Witch? Já sei. Novos desafios, aventuras, mais amizades, menos inimizades e muita diversão nesse jogo atemporal. Para 2022 e para os anos que virão, espero e torço para que tenhamos a oportunidade de dar continuidade a esse estilo de Wid, que tenhamos uma melhor comunicação entre a equipe do jogo e os jogadores e assim propiciar um jogo ainda mais divertido. Obrigado, Nib. Eu vou ter que tirar meu Ray-Ban aqui. Cara, eu não tô conseguindo enxergar nada, eu não sei nem como é que eu li a primeira cartinha aqui, bicho. Só porque eu sou muito bom mesmo. Olha, olha, como é que eu vou ler assim, bicho? Ho, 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 estou de volta. Agora sim, o meu Ray-Ban vai ficar bem mais fácil de ler. Vamos para a segunda menção honrosa. É do Faísca, X Faísca X. Prezado Noel, espero que leia essa carta com muito carinho. Ah, pode deixar. Eu fui um bom menino este ano e posso provar. Participei de todos os eventos da Raid Hut com muita garra. O meu mouse chega a chorar de alegria quando escuta a palavra teleporte. Este ano não tiltei nenhuma vez na trombeta e nem matei o amiguinho no spot batoreiro para dropar a vossa abençoada PL de todo dia. Continuei participando das arenas todos os dias, mesmo caindo toda vez no time daquele PR1 batata, e nunca tiltei no chat. Nossa, você é um campeão mesmo. Poderia estar matando PK, roubando ou até mesmo bugando imortalidades, mas não fiz nada disso. O tempo todo estive molhando os pés na água A com os meus amigos. Desejo um ano de 2022 de muita guerra entre Red e Blue e de menos mensagens de que refinação falhou a todos. Espero encontrar minha Monra mais 15 debaixo da árvore este ano. Assinado Faísca. Parabéns, linda mensagem, Faísca. Um Feliz Natal para você. Vamos agora para a terceira menção honrosa do GPA, que ele fez uma oração. Vamos lá. Boa noite, Papai Noel. Boa noite. Pai nosso que estais em Armia, traga nosso tigre de fogo. Que na guerra vença o nosso reino. Seja feita a vossa vontade de ter um eight na mais 15 barrado. Nosso drop de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas rages quando falha a refinação, assim como perdoamos quem nos roubou quando éramos iniciantes. E não deixeis ficar sem weed. Amém. Tenha uma ótima noite. Amém. Aí sim, hein, GPAC? Baita oração. Vamos conferir agora a cartinha do quarto jogador que recebe menção honrosa. Lembrando que são 7 menções honrosas e 2 vencedores. O número 4 é o Engineer. Querido Papai Noel Widiano, fui um bom menino esse ano. Ajudei a limpar os monstros da invasão de Nuatum. Não dei KS, ajudei a matar o Boss Kefra, participei dos eventos e fiz vídeos para ajudar outros coleguinhas. Não fiz bullying com o GM Doku e nem com o Fafão. É bom mesmo. Não trolei no PVP do Loki e respeitei os líderes e subs da minha guild. Por isso venho pedir que no ano que vem tenhamos Double XP durante a semana. Drop de Amon-Ra com ADD na LAN.
que eu seja sorteado na live do Weed News e ganhe o traje com maior status. E também que os noobs consigam crescer e progredir no game. Que a bênção de Odin e Freya estejam com todos nós em 2022. Ah, tamo junto, Engineer. É assim que se fala, Engineer. Engineer. É assim mesmo, Engineer. Vamos conferir agora a quinta cartinha honrosa que recebe a premiação. E olha só o nome dele. Ai, meu Deus. O nome dele é bem feio, tá? Eu não vou ler o começo, mas é não sei o que de baleia, tá? Vocês devem imaginar já, né? Não sei o que de baleia. Ah, que nick feio, né? Meu Deus do céu. Querido Papai Noel Widiano. Papai Noel. É pra ser papai, né? Estou muito feliz com esse ano que passou. Mesmo com muitas dificuldades e muitas coisas ruins, em novembro eu conheci o servidor global, que tem me proporcionado muitas horas de alegria. Esse ano fiz várias coisas boas, ajudei jogadores iniciantes, dei alguns itens, como pedras arques, a bendita pedra do reino, que é dureza de dropar, e de ter doado essa pedra, o senhor já poderia me dar um presentão. KKKKK. Enfim, espero que o ano de 2022 seja muito abençoado e que o senhor converse com a equipe de GMs para eles fazerem vários eventos como nesse ano que passou, mas eventos como Loki, que está muito top. Ajude todos os noobzinhos do servidor, inclusive eu. Quero uma arma Celestial mais 15 e o set pode ser um reiki com ADD top mais 15. KKKKK. Não quer nada, né, bicho? Não quer nada, né, baleia? Obrigado, Papai Noel, e lembre-se de mim. Aí, feliz Natal pra você então, baleia. Vamos conferir agora a sexta menção honrosa. É ele, Superpe, caro Papai Noel Widiano. Neste Natal eu gostaria de pedir para que ilumine com a luz Sefira não apenas o meu coração, mas o de todas as pessoas. Tsafa tem ficado muito forte, pois as pessoas têm plantado muito ódio ultimamente e infelizmente fazem isso pela falta de luz na caminhada. Em 2022, eu espero encontrar dentro do Weed boas amizades, eventos, diversão e muito up, para que eu tenha forças e possa encontrar a sua casa no continente do gelo. Sou um pouco fraco, mas vou me dedicar. Tirei boas notas durante o ano, obedeci meus pais e fiz os deveres de casa. Me dê forças com o espírito natalino para que meu ano de 2022 seja ainda melhor que 2021. Desejo a você, caro Papai Noel Widiano, um abençoado Natal. Mais abençoado que a Riff mais 9. Opa, aí sim, hein? E que faça um excelente trabalho. Muito obrigado pelo carinho e que minha carta seja escolhida. E foi, né? Valeu, Superpe. Superpe, Superpe. Feliz Natal pra você. Pra finalizar, vamos para a última menção honrosa, a número 7, a Oda. E a cartinha dele começa assim. E aí, seus capa verde, beleza? Beleza. No Natal desse ano, eu gostaria de conseguir fazer a maldita Cider Arcana, porque tá osso. Já foram 4 tentativas pro lixo. E o pai aqui tá ficando liso. Eu me comportei muito bem e fui um bom menino apesar de vender um grilpan bem caro pro Batata Senpai, que é o tutor do Discord. Pô, logrou Batata e tudo isso para recuperar o meu gold. Para o ano de 2022, eu gostaria que o Gemilunga aparecesse mais vezes na live do Fafão para dar ban na galera com a loja vendendo itens por dinheiro e que o Docão mandasse um que delícia e que o Sven tenha paciência com alguns players chatos do Discord. Observação, o Fafão de Papai Noel fica todo Nicolas Cagezinho. Ah, gostou, né? Tamo junto, Oda. É nóis, parabéns aí pela sua cartinha. Vai receber a premiação também. E agora sim, chegou o momento. Vamos conhecer os dois grandes vencedores da cartinha natalina. Começando com ele, Kekis. Kekis. E a cartinha dele começa assim, vamos lá. Olá, querido Papai Noel Widiano. Gostaria de vir por meio dessa cartinha contar um pouco de mim e fazer meu pedido de Natal. Sou Wendell, um Widiano de 23 anos, que conheceu esse querido mundo desde novo e nunca conseguiu abandoná-lo. Damos um tempo, mas sempre retornamos às nossas origens, né? KKK. Estou novamente retornando a esse incrível mundo de Kersef para me aventurar e reencontrar os velhos amigos. E falando em velhos amigos, acredito que o senhor é o mais conhecido de todos, né, velhinho? É, isso é verdade. Afinal, quantas e quantas pessoas devem te fazer pedidos todos os anos por toda Kersef? Acredito
que não dê nem para contar, certo? Certo. Esse ano não vou fazer muito diferente. Queria deixar aqui o meu pedido de Natal. Na verdade, dois. Haha. Tá bem engraçadinho, né, Wendell? O meu primeiro pedido seria conseguir ganhar um unicórnio, pois quando iniciei minhas aventuras por aqui, há alguns anos, essa foi uma montaria que ganhei de um amigo que nunca consegui reencontrar pelo jogo, e sempre me recordo da bondade dele quando vejo uma. Meu segundo pedido, e mais importante, seria que o senhor velhinho pudesse conscientizar a todos sobre o nosso estado atual. Sabemos que muitos vêm procurar um pouco de diversão e aventura por Kersef. Porém, fora dela, infelizmente vivemos um momento complicado de uma pandemia, e mesmo com a vacinação e afins, devemos lembrar que ela está quase, porém ainda não terminou. E temos que ter a consciência de continuar nos cuidando. Peço isso em memória a todos os uidianos que perderam alguém próximo por conta disso. Minha expectativa para o próximo ano é que possamos voltar a nossas rotinas sem riscos e, claro, sempre tendo aquele tempinho para jogar um Wii, né? RRS. Ele editou aqui, ó, RS é RRS. Obrigado pela atenção, meu velhinho, e desejo um Feliz Natal a todos. Um Feliz Natal para você, Kekes. Parabéns, a sua cartinha tá muito legal. Vai receber aí um unicórnio também do GM Doco, tá bom? Mentira! E o segundo e último vencedor da cartinha natalina é... Tchan, tchan, tchan. Padawan! Vamos lá ver a cartinha do Padawan. Gratidão. É por essa palavra que começo. Ao longo desse ano, acredito que todos nós passamos por momentos difíceis. Nessa montanha russa da vida, entre altos e baixos, é necessário um refúgio. Refúgio esse que se chama Weed. Depois de um dia de trabalho, buscamos nos divertir, conversar com nossos fiéis amigos no Discord. A gratidão desbloqueia a abundância da vida. Ela torna o que temos em suficiente e mais. Desejo que não se esqueçam nunca do enorme poder que cada um de vocês tem dentro de si. Que todos podemos sim, ainda que distante fisicamente, fazer muito mais pelos outros. Por fim, digo que sempre serei grato a todos que participaram dessa jornada uidiana comigo. E meu único. Que Deus abençoe a vida de todos que lerem essa simples cartinha e que não falte nada na casa de vocês esse final de ano. De coração, Padawan. Tamo junto, Padawan. Obrigado pela sua cartinha. Terminou agora todos os vencedores por aqui. Espero que você tenha gostado do vídeo, Capa Verde. Um Feliz Natal pra você. Ho, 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 ho. Semana que vem tem vídeo novo e exclusivo aqui no Fafão Gameplays. E outra coisa, faltam menos de 50 inscritos pra gente bater 15 mil pessoas aqui no Fafão Gameplays. Então confere se você tá inscrito e deixa o teu like. Um Feliz Natal pra você. Se você for sair, se reunir com a família, use máscara e álcool gel. Beleza? Um beijo do Fafão Gameplays e, quer dizer, um beijo do Fafão Noel. Mua! Fui!